Olá, meus queridos, como que vocês estão? Aqui é Dias Game, morrendo de saudade de vocês. Como foi Natal de todos? Comeram muito? Essa época é ótima, né? Só tem coisas deliciosas. Agora, voltando aos poucos, vou tentar manter a programação, né, dos vídeos, das lives. Acredito que agora vou conseguir, né, gravar com mais calma. Depois que passou essa correria toda, né? Vamos tentar fazer isso aí. Mas sem muita enrolação, vamos falar da nossa queridinha Blizzard. Então fica comigo até o final. E lembrando a todos, por gentileza, que vocês possam deixar o like, compartilhe, comente e se inscreva aqui na Dias Game. Então, pessoal, a Blizzard divulgou na última quarta-feira, 21, que os jogadores passaram mais de 12 bilhões de horas jogando títulos do estúdio no decorrer deste ano. Os números apresentados mostram o sucesso da empresa durante 2022 e mostram como eles estão otimistas para o próximo ano, tendo em vista os anúncios e lançamentos que terão pela frente. A desenvolvedora revelou que mais de 50 milhões de jogadores se juntaram à comunidade da Blizzard neste ano. Abre aspas. Isso não teria sido possível se não fosse pela paixão das pessoas dentro da Blizzard. Estamos ouvindo deles que há uma mudança fundamental acontecendo. E são as milhares de pessoas que trabalham aqui que estão conduzindo este navio em direção a algo maior do que nunca. E estamos apenas começando, afirmou a Blizzard na apresentação dos números deste ano. Entre os destaques dados pela Blizzard, este ano estão para o sucesso de jogos como World of Warcraft, que revelou, que recebeu a expansão Dragonflight, as atualizações sazonais em Overwatch 2 e o cuidado e respeito, né, pelo clássico do Lich King e o Diablo 2. E a criatividade e o charme em Hearthstone e a jogabilidade e a rica história construídas em Diablo Immortal. Não sei, não. Eu acho que é da minha conta, sim. Não precisa ser desse jeito, Ash. Eu acho que precisa. Não atira! Mas tendo todos os jogos como carro-chefe para o sucesso dos números apresentados neste ano, a Blizzard afirmou que a equipe de executivos que fazem parte da cúpula da desenvolvedora também foi fundamental. No decorrer deste ano, eles realizaram uma série de mudanças no quadro da empresa, aonde eles também tiveram créditos, né, os quadros de funcionários. Um dos grandes projetos deste ano foi dar uma olhada profunda na missão, visão e valores sobre os quais a Blizzard foi construída
temos falado sobre como esses valores são interpretados e vividos, como eles poderiam ser melhorados ou modernizados. E todos na Blizzard tiveram a chance de fazer parte disso, né, e de ouvir esse trabalho crítico. Bom, pessoal, todo mundo sabe que eu sempre dou, né, minha opinião na maioria dos vídeos. Então, assim, não precisa ser um gênio para entender todo esse número, né? Foram vários lançamentos, um bem próximo do outro, de forma alguma, né? Não é uma coisa ruim, pois os jogadores têm bastante opções e, claro, Overwatch 2 sendo de graça, certamente isso iria trazer novos jogadores, fazendo com que eles comprassem outro jogo, né? Outros jogos da Blizzard, ou então ficando apenas no Overwatch 2, comprando passe e skins. Vocês acreditam nesses números? Pois ainda não achei nenhum gráfico. Mas se você sabe desses gráficos, se você conhece, né, deixa aqui no campo de comentário, né? Bom, deixa a sua opinião aqui, seu comentário, pois ele é muito importante. Inclusive, se você, né, como eu acabei de mencionar, se você tiver esses números, esse gráfico, compartilhe aqui conosco. Eu vou ficando por aqui e nos vemos no próximo vídeo. Beijo no coração de todos e até mais. Estão reunindo todo o pessoal. Eles me chamaram, mas na real, eles precisam de você. Jesse, espere. E o que você vai fazer? Eu tenho que resolver umas coisinhas. Manda um abraço pro macaco. Macaco? Cientista. Tanto faz.